Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Leandro aqui de Divinópolis, Minas Gerais. Tô mostrando pra vocês aqui a minha skin que chegou aqui da Pop Art Skin. Não ficou top pra caramba aí meu PS4. Recomendo demais a Pop Art Skin, skin de qualidade, top demais, muito bom galera. Pode confiar aí, comprar sem medo aí que a Pop Art Skin aí tá de parabéns. Olha, ficou show aí meu PS4, galera. É isso aí. Valeu, hein? Falou, galera.